Oh, Toto, j'espère aussi. Ei, t'as pas mal à quoi, si tu comprends, hein? Hein? Nossa, tá melhor brinquedo. Se acabando, esse pãozinho todo. Tanto mudou. Que boquinha gostosa. Boa, tadinha. Vamos fazer entendendo. Que maravilha. Tá sempre pegando essa revista. Uai. Mas tá enfiando os dentes mesmo. Tô isso aqui. Não tem nariz. Que machado. Hã? Hã?